E aí, galera, beleza de nada com vocês com mais um vídeo. Estamos no mês de outubro, moleque. Vocês estão ligados que existe o Halloween. Festa que é mais comemorada nos Estados Unidos lá. É como se fosse Natal pra eles. Bem legal lá. Ah, tipo, eu nunca fui, mas você tá ligado que fica... Mano, vocês estão ligados. Já assistiram vários filmes aí que retrata bem o Halloween dos Estados Unidos. Hoje a família do Michael foi convidada pra uma festa. Infelizmente, não vai ser todos que vão estar travestidos aqui. Não deu tempo de alugar uma fantasia, mas o Michael tá com essa roupa aí feia pra cacete. A Amanda tá aí. Olha a fantasia da Amanda, mulher morta, e os filhos do Michael aqui. A gente não conseguiu nenhuma pra eles, tá? Mas, enfim, bora lá ver o que tá pegando nessa festa. Ela fica... próximo ali a parte de cima ali do Michael. Trevor. Tô ligado ali, né, mano? Então, vamos lá ver como é que tá acontecendo lá. O que tá pegando lá? Galera, fica pra essas bandas aqui, ó. Se eu não me engano, eles... é aqui que tá a festa, mano. Vou entrar aqui. Se não for aqui, a gente vai e procura. Mas essa região aqui, ó. Vamos ver o que tá pegando aqui na frente. Escuro, né, mano? Ó, oh, será que é aqui, mano? Ah, é aqui, ó, as abóboras ali, ó, tá vendo? É aqui mesmo, vamos parar o carro. Parar aqui o carro. Por onde que entra aqui? Tá cheio de arbusto e de... cadê a galera, mano? Bora lá, vou tentar entrar aqui pra ver. É aqui mesmo, viu? As abóboras e tal. É aqui que tá sendo realizada a festa. Festa de Halloween. Vamos pedir doce ou travessuras. Aí, ó. Ó, as abóboras aqui, moleque. Vamos ver se a galera tá aí. Tem gente aí? Ah, lá, lá. O pessoal tá aí, ó. O pessoal tá aí dentro. Bora entrar, bora entrar. Será que tá aberto aqui? Ah, tá aberto. Bora, gente. Olha aí a galera. Caraca, o pessoal tá dançando aqui, mano. Não sei qual é a música que eu coloquei aí, mas o pessoal tá dançando aqui. Vamos dar uma olhada aqui pra conhecer, ó. Tem mais um casalzinho aqui, né, mano? Essa festinha já sabe, ó. O cara fumando, estranho, né? Vamos lá. Ver o que tem aqui pra cima. Ih, caramba. Cara bêbado aqui, mano. Que isso, cara? Nossa, eu achei que era o Lester, juro. Juro que eu achei que era o Lester, mano. Vamos ver aqui em cima quem tá aqui em cima. Vários quartos, cara. Ih, caramba, tem uma mulher ali, velho. Ih, essa festa aqui não é de família não, hein. Rapaz do céu. Olha aí a galera aí, ó. Curtindo aqui. É, mano, eu não quis entrar não. Olha os caras pelados aqui em cima, maluco. Olha a mulher ali, mano. Nossa. Será que isso aí são fantasias? Será que são fantasias? Ei, mulher, o que tá acontecendo aí? Ó, aquele tá... parece que tem alguém ali fantasiado, ó. Vendo ali, ó. Não, não é o... ih, caramba, o cara aqui atrás. Vambora, gente, vambora. Mano, é alguém. Aquele cara que tava ali na janela é alguém que tava querendo ficar com a moça. E meio que o cara perdeu pro outro que tava no banheiro, que vocês viram. Ele tá ali meio que manjando, olhando, né? Bom, enfim, gente, vamos lá, vamos pra baixo aqui, vamos pra baixo. Pra baixo aqui que o bagulho tá doido.
Galera, eu escutei alguns gritos, algumas pessoas subiram lá em cima, não sei se tá rolando alguma, sei lá, alguma coisa diferente lá, uma música, tá bem alta a música aqui, mas... Caraca, o que aconteceu? Todo mundo subiu. Não sei se eu vou levar minha família lá não, hein. Sinceramente, eu não sei, cara. Mas eu vou... Ó, gente, seguinte. Vamos lá pra fora, fica no carro. Eu vou subir lá pra ver... Ó, o cara bêbado ali, ó, caído. Nossa, a galera encheu a cara. Tá bebaço ali, ó, na escada. Ó, vamos pro carro, fica lá no carro. E daqui a pouco eu volto, vou ver o que aconteceu lá em cima. Bora lá, galera, vamos ver o que tá acontecendo lá em cima. E... Meu Deus, é sangue! Que isso? Ei, acorda! Acorda! Caraca, são pessoas mortas, mano. O que aconteceu? Uma briga aqui em cima? Acorda, acorda. Nossa, cara. Caraca, moleque. O que foi isso, cara? Quem matou essas pessoas? Olha isso. Mano, o que aconteceu aqui, cara? Galera, vou embora porque pode sobrar pra mim, cara. Não aconteceu nada comigo porque tá chovendo. Porque eu tava lá embaixo. Olha lá, minha família ali, ó. Não sei se eu... Mano, não sei se eu ligo pra... Meu Deus, que é isso? Quem é você? Quem é você? Meu Deus, é o Michael Myers! Do Halloween! Vem, desgraçado, vem! Ai, tô tomando facada! Não! Toma! Caraca, tomei uma facada! Morre, desgraça! Nossa, eu tô não acreditando que eu tô lutando com ele! Ou é alguém fantasiado? Deve ser alguém fantasiado trolando, não é possível! Morre! Caraca, é a mesma faca! Jesus! Ai, vem! Tem uma arma aqui? Morre, desgraça. Meu Deus. Ele quer me matar. Você tem muita vida. Ai, caramba. Eu vou pegar o... Toma. Oh, caos. Eu não tenho arma. Morre. Não levanta, não levanta. Chutinho do Michael aí, mano. Não vai matar nunca. Corre. Mano, eu tô achando... Ai, ai, caraca. Mano, não vai ter como. Ele não morre, velho. Vambora, vambora, vamos correr. Vai, corre, corre, corre. Meu Deus. Levanta. Ai, meu Deus do céu. Caraca, galera, Michael Myers, velho. Vem, toma. Ele é forte demais, cara. Morre, filho do Satanás. Cara, vou ver se eu acho alguma coisa aqui, mano. Uma arma nessa casa. Alguém deve ter, não é possível. Meu Deus. Vambora. Não tem mais ninguém. Parou de chover. Cara. Will, aqui. Aqui, aqui. Passa por cima. Vem, desgraça. Vambora, vambora. Minha nossa, velho. Que aconteceu, cara? Que aconteceu, mano? Galera, vambora aqui. Caraca! Será que ali era a casa do Michael Myers, mano? Enfim, consegui salvar minha família. Bora pra casa, galera. Que loucura, mano. Bom, galera, chegamos em casa, são e salvos. Graças ao Lord. Graças a God. Caraca, que desespero, mano.
Vocês viram? Não era brincadeira, não. Eles me atacou, atacou, matou geral lá. Bom, bora entrar e descansar.